ikan dozi pesmi be ai karu de nta pa ganan fasayi ban babus kala na bisa abotan go suna mata jintis de e ze tu pranos ko pati del junto ne bidel la kun to chedi kumi kunya fijis go si turu kusakar indin ya suka itenke ku kakaru go si na bisa Aonde nós estuda a palavra unidade? No papel desse valor, na metade do meu povo. Unidade está ajudando junto ao povo. Está ajudando a acabar com o maior problema de raças. Mas é problema ali e por bem tem uma solução. Amanhã, a hora que nós vimos a palavra progresso, nós temos entendido mais direito. Mas nós estudamos a palavra luta. Luta. Não vai? Luta. Mais um dia. Que é o panta? É um panta. Aos mortos na ronda para todo lado. O que é que faz que você vai ser a bobina? Esse caule é perigo demais. Ele nunca junta junta o pambim. Bebê é cansa. Cansa nós tudo não cansa. Mas é preciso para não pegar isso. A via não está já quase na fim. Bufia? Fia demais. Eles, tuas, mais cansa do que nós. Seus soldados gostam de caminhos de mais guerra. Parabéns a Deus. Não está bem? Está melhor, graças a Deus. Está arrancando. Onde está? Eu... É, descansa. Hoje nós fazemos 5 dias que eu fui. Onde? Nunca vergonho, camarada. Camarada, saco. Não me siga, Riva. Tá bom.